Grodando! É o Crush. Olha! Olha! Essa daqui é o Runners versus... Versus? Versus. Versus. Zentor. Zentor. Ai, bora, bora, bora. Aqui? Não, tá eu e... Eu, Crush, Dato, o Mickey, Mouse, quem o outro? Tô aqui! Bricons. Essa fera, meu! Ó, o Bruno tá do outro lado? Só eu que tô aqui do outro lado. Meus pêsames, Brunão. Vambora. Caraca, o cara tem um cavaco tatuado no peito ali, ó. É, careca até a morte! Tá ligado? É, o do clã do cara. Ih, caralho, que porra é essa? Ó, vambora, hein. Deixa eu vem juntinho comigo. Que eu vou derrubar todo mundo. Aqui, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Não vai perdoar, não. Vamos lá, gente, vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, tem um carro voando ali. Quer se dar também, Crush? Ué, se você vir perto de mim, vai dar. Fudeiro já aqui, ó. Ai, tomou. Ai, caraca, nossa, tomou. Eu tô vivo, eu tô vivo, eu tô vivo, eu tô vivo. Pega o DJ, galera. Pega, eu vou cair. Pega não, opa, tá maluco? Opa. Que conselho de fuga. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sobe. Toma cuidado que o Zentorno sobe aqui em cima, hein. Ou não? Sei lá. Não dá pra subir, dá. Tô tendo que esperar de descer pra gente continuar. Vai, Croy, vai, Croy, vai, Croy, vai. Ah! Calma. Ai, tomei. Agora, Zé. Tomou, DJ? Banha! Ui, nossa! É agora, Zé. Ô, galera, vai. Mata esse cara da escuta. Ah! Quase que o Crush conseguiu voltar. Quase que eu consegui. Corre, Dato. Vai, vamos, Zé, vamos, Zé. Vamos, Zé, que é pra não ter conversa. Corre, Berg. Berg. Ai, merda. Eu não queria ter morrido. Aqui, Dato! E aí, Dato? Nossa! Tá vivo. Tá vivo ainda? Quem tá vivo? Datão e o Tio Zé, vai. Ai, tomou zero. Vai, Datão, acreditamos em você, Datão! Corre, Dato! Vai, eita! Toma isso! Strike, velho! Já era, rapaz! Você viu isso, velho? Três pancadas, velho! A gente já tava quase lá, cara! Punk meu queixo! Que merda, velho! Merda, hein? Merda! Brincadeira, meu! Essa fera! Aí, bicho! Essa fera aí, bicho! Da minha mirra! É questão de acreditar na sua mente, não existe. Vambora. Vamos lá, Zentorno. Ó, Zé Torto. Acabar com essa, faça a sua acabar fama. Essa palhaçada. Vai lá, vai lá, vai lá. Podem ir primeiro do que eu aqui. Vamos primeiro. Mas eles estão do outro lado, né? O tom desse... Ah, não. O outro lado é os avião. Consegui cair, tipo... Quase. Eu já tava só esperando ali, ó, paradinho. Pela... Vai todo mundo, pode ir todo mundo. Toma! Ah, eu errei! Pode ir todo mundo, pode ir todo mundo. Ai. Ah, é porra, acorda aí. Vamos lá, caiu, tem que voltar aqui. Tem retorno aqui à esquerda. Tem retorno, é, tem retorno. A gente matou ninguém dele não, cara, tem que matar, pelo amor de Deus. Tem que passar o cara lá na frente lá, Ei, lá. Caralho! Nossa, quase que eu peguei um. Ah, caiu de novo, não! Tem que ficar direto dando zigue-zague, senão a gente não vai conseguir. Bom, vou tentar fazer cair, mais uma vez aqui o Robrace, se não der. Puta que pariu, quem foi que bateu junto comigo ali, velho? Tá, tem que ir lá na frente matar o filho da puta. Tem que ir lá. Ai, quase! Ah, mano, peraí. Bora. Não consegui roubar por enquanto, então vamos tentar derrubá-los. Sim. Cadê? Ali. Peguei um! Nossa, mas dele uma porrada! Caraca, peguei um! Peguei uma roubada ali. Peguei outro! Derrubei! Tá aí, ó! Derrubei outro aí, ó! Pega aí! Derrubei na plataforma! Ai, caraca! Vai morrer, toma! Cai na plataforma, tem que se preocupar com quem tá lá em cima. Eu peguei um ali, mas acho que não matou, não. Vai, ah, caralho. Meu Deus, caraca! O cara rolou na hora, bicho! Olha lá, onde ele já tá lá, velho. Nossa! Ai, pegou, ele caiu! Não. Caiu? Eu vi ele caindo, caiu. Caiu em cima dele aqui, ó. Caiu porra nenhuma, ele tá aqui, gente, ó. Na nossa tá aqui, forma. Ó, na plata, vou derrubar ele. Tudo bem, derrubei. Dá carona aí, me dá carona aqui. Porra, o cara do meu time tá atropelando, idiota! Toma! Ah, puta, tá que cacetada o DJ deu, mano. Esse foi maneiro. É, ganhou, porra. Puta que pariu, se você não pega, eu já tava na bota dele. Quando eu fui ver, seu carro apareceu na frente, pô. Aí fui cheio. Roubando a cena. Matei dois arrombados. Pô, tentei roubar ali, não deu, mano. Pô, fui mano na cautela. É dificilzão, ali, cara. O carro é muito rápido, não para ali nem fudendo. O Brezevski. O Brezevski, pensou pegar os aviões ali primeiro? O Biscraudio.
O Cross, eu dei umas catucadas, o Cross terminou de derrubar o pior lá pra baixo lá, mano. Foi foda. Agora é a hora, hein? Agora é a hora. Eu vou derrubar pra vocês quatro. Acredita no time. Uhum. Ah, não, só tem três. Eu acho que tem que embrasar, moro? Aí, foda-se. Acho uma falta de respeito. Tem que pegar aquela pistola respeito pra você aí, poder ter um bagulho ali na hora que respeito, você quiser. Pá. Respeito. Peraí. Esse carro aqui em cima. Ai, nossa! Caraca, ele errou! Tá aí, sabe dos caras derrubaram a gente, né, Cross? Levanta! Entendeu? Mas não, mas eu achei que. Pô, não, ai, queria derrubar o carro pra pegar o carro, inclusive. Puta. Vai, time. Ah, nossa! Boa! Olha que tomei aqui, ó, na bacia! Nossa, foi com, eu quebrou tomei tudo. Também nas cadeiras, que foi delícia! Nossa! Pode chamar, caralho, o cara me jogou lá pra fora! Ah, eu caí lá pra fora, agora filho é da hora, puta! Vamos lá, Cross. Bora. Sobe. Isso, que bunda. Olha no minimapa a direção que os carros estão, velho. Agora não tem. Oh, agora calma, tem um, calma. Tem um cara preparado pra pular. Ui! Vamos lá. A gente tem que ganhar uma. Peguei. Nossa, passou um nas minhas costas. Não foi pro caralho. Fica aí, não. Fica. Caralho, não tem como, né? Olha, vai passar agora aí. Não tem isso. Como, não vai fazer nada, os caras vão me matar. Tem um parado. Vai, Cross, esperando. Não, DJ, não é assim não. Olha o minimapa, velho. O cara tá esperando a gente. Tá te mirando, Cross. Tem um cara me mirando aqui do lado, só esperando. Sua filha da puta, quase que deu certo. Dá um tiro nele de cara. O que você vai fazer? Ele vai ficar aí esperando a vida inteira, ué. Eu vou ele vai me pegar, ó. Vai dar nada, tem velocidade pra acelerar. Não pegou. Continua. Valeu, Cross! Valeu! Ah! Não tem como não, velho. Tem que olhar o minimapa, velho. Desesperado. Caraca, assim não dá, não. Caraca, Cross. Tomou uma ali. Linda, violenta, hein? Ele morreu na hora, nem caiu. Na hora. Não deu nem tempo de chegar no hospital. Eu tomei uns strike foda, quase que eu caí na plataforma de volta, velho. Na verdade, eu caí, só que a mina subiu. Em vez dela pegar pro lado da plataforma, ela... A mina de fé? A mina do Zé. Do seu Zé ali. Pô, vai dar falha de serviço aí? Ah, não. Pelo amor de Deus. Não, tá carregando. Não, Bruno, vira essa boca de urubu pra lá, velho. Pelo amor de Deus. Carregante aqui. Porra. Ô, Cross, me respeita, cara. Ah, me respeita, Bruno, caralho. Respeita, tô jogando aqui meu GTA na moral. Porra. Respeita a polícia. Vambora, hein? Vambora, hein? Ó, o primeiro a morrer é viadão, hein? Não vou nem primeiro. Deixa os caras primeiro nessa porra que se foda. Ah, de novo, cara. É, o bagulho é mirar. Não vai desesperar, não. Vamos, galera. Vai. Lá. Vai. Nossa, voltou, hein. Voltou. Gostei dessa ideia. Aí tomou. Nossa, tomou lindo. Toma. Tomou outro. Na saída. Cadáver dele ficou aqui. Olha, quase peguei o desgraçado. Peraí, velho. Quem foi o Rosinha que me fudeu ali? Dente, não foi eu, não. Ai, boa quando eu peguei essa roubada aqui. Virou. O Torrada tá vindo aí pro GTA. Ah, caralho, caí. Ó, tá roubado, tá saindo ali. Que merda, hein? Corre! Ah, cara, eu bati em alguém. Caraca, quase que eu sufiquei na plataforma. Mata esse arrombado. Quantos tem ainda? Tem três. Dois. Não, tem três. Tá, tem um aqui na frente, eu vi agora. Vai, arrombado. Porra. Nossa, lindo, Bruno! Mas foi uma porrada do caralho, Datão. Sei lá quem foi. Eu bati nele. Ah, você é meu! Não. Peguei outro! Nossa, que lindo! Boa! Tem um aqui! Nossa. Ah, passei muito na frente, merda! Ah, caí! Vai, Brunão! Aí, o Zentorno é muito bom pra fazer isso aqui, cara. Ele é mesmo. Que diferença daquele carro lixo que a gente pegou. Kalahari, né? Kalahari. Aquele do Zé Gomes bosta demais. Vai, Bruno. Vai, viado. Deve fodendo. Vai, Bruno. Aqui, ó. Rosinha aqui na sua esquerda. Tem o Bruno agora, coitado. Vai, Bruno. Nossa, tem você. Vou ficar em volta dele acelerando, esperando o tempo acabar. Olha, Bruno, Bruno. Ah. Foda-se, mano. Foda-se. Pula. Ah, me catou, mano. Tomou. Faleceu. Caralho, mano. Pô, mano, nervoso isso aqui, cara. Nossa, vou ficar tomou em cima do Bruno, ó. Toma. Porra, tá maluco. Muito bem, mais um, hein? Eu acho que eu matei um, se não me roubaram o kill. É isso mesmo, fiz uma vilt, mano. Porra, bora. Vambora. Zentorno é muito forte, mano. Não tem como não. Ali tem que esperar passar uns 3-4 pra um sair despinguelado, tipo, lembra daquela... Despinguelado. A ponte do rio que cai, velho, naquela pegada. O cara acelerava. Caraca, a ponte do rio que cai, maluco. Acelerava e ia, tá ligado? Caraca, cara. E o maluco ficava no canhão lá, era o cara mais feliz do mundo.
De eu fazer um jogo disso, ser valerão, brincar com essa porra, um ragdoll maluco desse, sabe? Ó, o Shazam foi embora. Nossa! Se fudeu. Já se fudeu, né? Olha, tá todo mundo mirado aqui, ó. Todo mundo mirado. Ó o Yud Paissandu subindo ali! Olha o Yud, desceu do carro! Nossa! Ô, DJ! Ô, DJ! Aí, DJ, tu vem pra cá. Dá um tiro nele aqui, ó. Calma aí. Caralho, dá pra descer do carro, mano. Sai daí, gente. Deixa eu passar, tio Zero. Calma aí, cara. Estão me matando aqui, estão me matando aqui, ó. Era, DJ. Me arrombaram. Opa! Ah, filha da puta! Ai, nossa, tomei uma aqui do. Sei lá, nossa, caralho. Não cai não, vagabunda. Sobe. Sobe, ordinária. Cara, é bem difícil pra quem tá. É correndo, muito difícil. Felizmente a gente começou. O Zé Torto. Tô errado. O Zé Torto é muito brabo, velho. Ah! Zé Torto. Explodiu aí! Vai, vem. Levanta, miserável! Os dois vão tomar juntos, tô vendo. Nossa, dibrou os dois juntos. Que isso? Foi bonito, hein? Foi bonito. Peraí que minha mãe tá me ligando aqui no meu vídeo, mano. Essa fera aí. Pede pra trazer um café aí, ó. É, um cafezinho. Peraí, vou atender. Ah, como assim, mano? Foi, mãe. Ó o Yud Paissandu aqui, velho. Sai da frente, porra, Tad Gamer, filha da puta. O Yud Paissandu? Tá tudo bem? Ele tá aí, o Yud tá aí. Que isso, cara? Que isso? Como esse cara chegou aí? Ridículo, velho. Ele fez a merda aí, ó. Tá, eu tô gravando. Puta sua merda. Aí, valeu, Zé. Ah, tomar no cu. Morreu. Não é o Yud Paissandu, não. É outro Yud. É, outro Yud maldito. Eu vou mais tarde aí, eu vou ainda aí mais tarde. O Zero tá fazendo, velho? Volta lá, dá pra voltar. Caí aqui, velho. Não, eu vou sim. Mais tarde eu tô aí. Caí aqui, Diego. Pô, o cara me matou na facada, velho. Cara, se o cara cair aqui, se o cara já cair ali em cima, já era. Ele vai ficar muito. Eu vou no foda-se, porque tchau. Senão a gente vai perder. É vida louca, né? Ah, não tem o que fazer mesmo. Não, tem que arriscar, pô. Mas isso aí, mano. Pitisca, é isso aí, mano. Voltei. Ai, ai. Iberiança. Olha, acho uma tremenda falta de sacanagem. Quando não ganhamos, né? É, quando a gente cai no time errado na primeira rodada, esse é o problema. É, vamos lá. Ô, dá pra fazer um esquema aqui também de fazer o que esse pilantra fez, ele me matou na pancada, velho. Ô, vamos subir lá, a pé precisa, mesmo, todo mundo. Cara, não precisa. Ah, mas é maneiro. Ah, vai demorar mais, só. Mas você tem como subir aqui? Ô, Bruno, vamos lá, vamos lá pegar. Então vai lá, é, porque bota a pressão do Zola. Mas eu sou do seu time, cara. O Bruno, não. Quem que tá aqui, o tio Zero, você tá aqui? Eu vou lá também. Vamos lá. Vamos, DJ. Eu e você, DJ. Eu e você pra arregaçar os caras. Isso. Bora lá, eles vão na canela. Vamos lá. Mas a gente só tem cacetete? Não tem facão, não? Nossa. Que lindo, hein? Nossa, quase que eu tomei. Ué, não dá pra subir ali não, tio Zero? Ai! Cara, do meu time! Fogo. Ah, não, que fazer. Vamos tentar pegar o... Eita, foi mal. Não, dá pra subir, não. A gente já se atrasou. É, olha só, olha só a merda. Não, calma, vai, não. Calma, os caras estão nem na metade ainda. Pega o da ponta. Peraí que eu vou pegar um aqui, ó. Vai não, Frank. Brunão! É, cara. Bom dia, Brunão! Vai tomar! Bom dia, Brunão! Eu vi até aí, caralho! O cara do time tá aqui! Que isso? Sai, Chazão, filho da puta! Sai! Mete bala nesse cara! Batei, foda-se. Filha da puta! Filha da puta, mano. Ele tá em cima, Qual é o David Jones? Começa, David Jones! Arregaça, David Jones. Tá aqui ele. Boa. Vem cá, dá o carro aí, dá o carona aí, David. Vou dar sim. Arrebenta ele. Pera aí que tem um no caixote aqui comigo, hein. É o primeiro da fila. Bate no caixote, o caixote capota. Não, mas ele tá dentro do container. Aí, ó. Cai, dá o carro aí, mano. Caiu, o maluco caiu sozinho, Dá o carro. Na moral, tô sem vida. Vou dar. Ai, passei nas costas, Dio. Amizade dá. Cata ele aí. Nossa. Olha, já tô no busão, hein. Amassou, apareceu ali, amassou. Toma, peguei o que tava no busão. Boa. Arregacei, pega ele. Ele não caiu? Toma, morre, maldito. Caralho, eu arregacei o maluco, ele não caiu, velho. Ah, ele tá na plataforma, caiu sim. Não, tá aqui, o Multiloco tá aqui ainda. Esse aí foi eu que derrubei, não foi o Cross, não. Não, teve um que eu derrubei. Eu vou pegar não, sei, mas esse aqui foi eu que finalizei. Ai, cara. Quem era o rosa que bateu em mim? Porra, DJ. A gente errou o cara. Tem que matar o cara chegando, gente. O cara tá chegando, velho. Tô longe. Pô, tá longe, tô. Só acelerar, viado. Tô na plataforma lá embaixo, não é isso não. Eu caí. Ah, o cara chegou, fodeu. Nossa, agora eu peguei ele, finalzinho. Chegou, fodeu. Não, mas o Fricoso tá indo lá, talvez ele pegue o cara.
Ah, cara, tem um idiota que pegou um carro, cara. Aqui, como é que alguém deixou? Porra, na moral, tem uns idiotas no nosso time que eu vou te contar, mané. Nossa! Nossa, mano, fui por cima. Ah, não, tá como é que eles aí? Como é que eles vão nos acertar? Vem pra baixo da plataforma, viado. Cara, é tanque? Aí, é. O Yield é trap e o outro... Cara, a gente tem que subir lá, a gente tem que subir lá. Como é que vai subir? Não sei como é que os outros subiram, nosso time. Eles subiram pela azulzinha ali, tem que jogar o carro ali, sair do carro, é mó trampo, velho. E é o único jeito que a gente pode ganhar alguma coisa, porque... Acho que já era, hein, acho que já era, hein. Não. Aí, nossa, vai pegou, morrer pro Yuji. Vai, pegou a porra da... Nossa, que maldito, irmão. Dá não. Tem bagulho verde ali, assim, que porra é aquela? A pé não dá não. Ele foi a pé, cara. Não dá pra subir a pé ali, porra. A pele não... Ah! Ei, deixa... Caralho, que ignorância, deu certo, não. Ah, porra. Ele foi a pé sim aqui, acho que ele fez esse glitch que eu tô tentando fazer aqui, ó, mas não tá indo, não. Que merda, não, Danto, ele deve ter caído com um carro aí, alguma coisa. Eu vi ele subindo, velho, assim, do jeito que eu tô aqui, ó. Só que não tá indo, tá ligado? Eu vou morrer, cara. O cara vai destruir meu carro. Vai cair sozinho, Datão. Vai, Yuji, pega véio. Logo eles ali, cara. Tira logo nessa porra. O cara tá de helicóptero. Ih, o cara tá de helicóptero, velho. Vai se fuder. Esse cara é ruim, hein? É, bem ruim. Caralho, olha isso. Tá bom, eu vou passear de carro. Ah, vai, Yuji, usa missa nessa porra. Aí, porra. Ah, não tem o que fazer, não. Boa, perto de mim mesmo, se eu não pego o teu helicóptero. Acabou? Falta um só. Caralho. Quem é o zero? É o zero, é o zero. Ai, o de Letrep do caralho, mata logo esse cara, pô. Ah, o cara pousou na pista, cara. Vai, ele pousou, Zero, vai, faz Zero. Calma, vai, Zero. Mas eu vou ficar vulnerável. Vulnerável aqui, o Zero tá ali mesmo, tá certo. Ó, o outro aí na sua esquerda aí, arrebenta ele. Vai, Zero, vai porrada, ele não pode atirar, senão ele morre. Nossa, se matou. Da hora, velho, que merda. GG. Eu amo. Que Ih, a conexão foi perdida, falha desconhecida. Ué? Na hora certa mesmo. Oh, mas acabou, né? Acabou. Alô? Oi. Oi. Alô? A conexão com a sessão foi perdida devido a uma falha de rede desconhecida. É, aquela falha, boa e velha falha. Boa e velha falha. Ah, garafim, garafim, garafão. Garafim, garafão. Pô, eu tomei no meu cuzão. Então é assim que meu vídeo vai se acabando, não sei quanto é o de vocês. Ué.